O governo, sim, ele conseguiu fazer todas as manobras para que pudesse atender a demanda. Contudo, o próprio STF decidiu que governadores e prefeitos poderiam ingerir em seus estados e municípios agindo da maneira que devessem, obedecendo então normativas da OMS, que inclusive é chefiada pelo comunista Tedros Adhanom, né, o etíope socialista, né? É verdade, você pode rir, mas é verdade, meu amigo. O deputado vir aqui chamar a OMS de comunista. Bom, é a turma que acredita que a ONU é bolivariana, é a turma que acredita que a Terra é plana. Bom, cada um faça o seu julgamento. É muito difícil debater quando do outro lado está alguém que se dedica a todo momento a inventar mentiras, a praticar fake news, que grita, que baba, que atua quase como um pitbull de miliciano. É assim que eu vejo, lamentavelmente, a atuação do Daniel Silveira, deputado, Concluindo. e de outros deputados do seu. Não à toa está sendo investigado no inquérito de fake news, não à toa está sendo investigado nos atos antidemocráticos. Isso ele não pode dizer, por mais que distorça os fatos, do meu partido e de ninguém da esquerda.